E quais são os três pontos controvertidos desse julgamento? A prisão será imediata? 2. Ele já é ficha suja? E 3. Aécio Temer e tantos outros ladrões da República, quando serão julgados? Sou o professor Luiz Flávio Gomes. Curta essa nossa página e você então vai ter acesso a outros vídeos. A história é a seguinte: a condenação foi unânime, não cabe embargos infringentes. Este recurso está eliminado. O que cabe? Embargos de declaração. Só. Aí termina Porto Alegre. Acabou Porto Alegre. Agora atente. Agora vem Brasília. Depois de Porto Alegre, recursos para Brasília, STJ e Supremo. Se conseguir uma liminar para suspender os efeitos da decisão, Lula vai poder tranquilamente concorrer à eleição e eventualmente não ir para a cadeia, mas depende de uma liminar. Não havendo liminar, executa-se a pena. Lula vai para a cadeia e já é ficha suja. Mesmo ficha suja, porque condenado por um tribunal, se houver uma liminar permitindo a candidatura, ele então estará em campanha. Agora, detalhe, a ficha suja não impede que o Lula registre sua candidatura em agosto. Em seguida, vai haver impugnação. Candidatura impugnada, não vai poder concorrer às eleições. Mas o tribunal tem que julgar tudo antes das eleições. Esses são os pontos controvertidos. Agora, como somos erga omnes, como nosso movimento quer o Brasil ético, é contra todos, eu sou contra não punir todos os corruptos. Vamos pegar todos, Aécio, Temer e tantos outros ladrões. A justiça tem que funcionar contra todos, senão não é contra todos, não é erga omnes. Então, sou favorável a que todos sejam devidamente punidos. E você, o que achou desse julgamento? E os outros que não são julgados? Não deveriam ser julgados? O que você pensa sobre isso? Comente aqui, eu estarei comentando seus comentários. Avante, até a próxima.